Gente, olha como tá a rua da minha casa. Aqui o carro do amigo do meu primo e, um outro carro de outro amigo do meu primo. Meu primo, ele lavou o carro dele agora. Agora ele foi dar uma volta pra secar. Só que acho que ele se empolgou e até agora não voltou. Ah, ele tá vindo agora. Chegou, meu filho. Quase você chegou, meu filho. Passar raspando a rota. Oi, pessoal. Então, no vídeo de hoje eu tô aqui com o Giovanni. Olá, tudo bem? E aí, galera, beleza? E a gente vai mostrar o carro dele, que é um Peugeot 206. E vamos mostrar, igual a gente fez com o vídeo do meu primo, né, Gui? Vou mostrar um pouco o carro pra vocês, então vamos lá. Estamos parando a rua, gente, ó, os carros tentando passar aqui. E a gente tentou tirar foto, fazendo take pros vídeos. Aqui, ó, aí eu decido na frente. Não, pode deixar, pode deixar. Eu tô tirando. Vou fazer edição daqui. Gente, então esse foi o vídeo mostrando um pouco do carro do Giovanni e do meu primo, do Gui, né? E de brinde apareceu um pouquinho o carro do Maicon também. E eu espero que vocês tenham gostado, gente. Como eu falei, eu vou começar a trazer mais desse conteúdo pra vocês, que é um conteúdo legal que vocês estão gostando. Então esse foi o vídeo, eu espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal e deixe seu joinha. Quando for se inscrevendo, não se esquece de ativar o sininho das notificações pra você não perder nenhum vídeo, tá bom? Um beijo! E até o próximo vídeo. E não se esquece de comentar aqui se você tem algum carro assim, rebaixado ou algo do tipo. Que eu vou querer saber se você tem Insta de carro, alguma coisa. Deixa aqui nos comentários também que eu posso dar uma olhadinha lá, começar a seguir. E é isso, gente. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!